close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on.
my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Gente, casa finalizada. Olha, vou mostrar aqui pra vocês antes de conversar com vocês um pouquinho. Mas ficou tudo limpinho. Somente dei um tapinha mesmo na casa. O quarto está todo ajeitado. Banheiro limpo. Gente, banheiro finalizado, limpinho. Quarto do filhote finalizado. Aqui a copa também está finalizada. É, ali os filhos estão jogando videogame ali. É, também está limpinho para lá. Cozinha também finalizada, toda limpinha. Não fiz nada demais hoje, gente. E agora eu vou bater um papo com vocês. Oi, lindinhas e lindinhos, tudo bem? Espero que sim. Hoje nós não nos falamos, né? Pois é, então. Hoje, assim, meu dia foi diferente na parte da manhã. É, eu fiz algo, depois vocês vão entender. Logo após eu acabar de falar aqui com vocês, vocês continuam assistindo esse vídeo aí pra vocês verem o que que eu fiz hoje na minha parte da manhã, tá? Aí vocês vão entender. É, mas hoje eu somente dei um tapinha na casa, uma coisa rapidinha. É, vou tentar editar esse vídeo agora e colocar agora pra vocês no canal. Tomara que eu consiga, né, gente? Tomara. E então foi isso que eu fiz hoje, gente. Hoje eu só dei um tapinha rapidamente na casa. Já comecei a parte da tarde. E também a casa não tava suja, não tava desorganizada. Era tirar um pó mesmo, passar um sequito na casa, né? Limpar o vaso sanitário, a pia do banheiro. Aquela rotina que a gente tem. A Dara chorando, gente. É... Gente, esse barulho que vocês estão ouvindo é meus filhos jogando videogame, os vizinhos conversando, tá? Não para não. Aí, gente, então, na parte da manhã hoje, eu fui na casa de uma amiga minha. Sabe aquela amiga que eu falei com vocês que eu faço a unha dela e eu faço uma troca com ela, sabe? Da Tapoé. Então, hoje eu fui pra lá e ajeitei hoje o guarda-roupa dela. Vocês vão ver aí no vídeo, né? O que que eu fiz lá no guarda-roupa dela hoje, na parte do guarda-roupa dela. E, assim, é, eu filmei, assim, eu não. Foi ela que, né, filmou, não fui eu. Ela mesmo pegou o celular dela, começou a filmar. Ela falou, você vai colocar no YouTube, no seu canal. Eu falei, ai, que legal, então vou colocar assim. Então, assim, eu amei. Vocês vão ver como é que ficou. Apenas que a gente esqueceu de filmar. É o antes e dentro do guarda-roupa, assim, sabe? Eu acabei esquecendo. Então, mas assim, é, vocês vão ver aí. Espero que vocês gostem do que eu fiz. Mas ficou muito fofinho. Eu gostei. Depois vocês coloquem aí no comentário o que vocês acharam, tá bom? E então, gente, eu vou terminar por aqui para esse vídeo não ficar comprido. Porque eu quero ainda hoje gravar um vídeo de comprinhas que eu fiz e quero editar esse vídeo. Então, eu não vou prolongar esse vídeo, tá bom? Não esquece, você deixando o seu like, o seu comentário aqui embaixo, as notificações do meu canal aqui vai chegar aí pra você. Toda hora que eu colocar um vídeo, vai estar chegando aí pra você de primeira mão, tá bom? Porque o YouTube tá agindo desta maneira, né? Não só comigo, mas com todos os meus amigos aí, youtubers, né? Então, não esquece aí de deixar o seu like e comentar aqui embaixo, não, tá bom? Me segue também lá nas outras redes sociais, né? No meu Facebook, no meu Instagram. Será um prazer enorme receber vocês lá, tá bom? E se você não é inscrito aqui no meu canal, chega pra cá, será um prazer enorme pra mim receber vocês aqui no meu canal, tá bom? Então, gente, é isso. E como vocês sabem, eu amo muito, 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 muito vocês. Eu amo mesmo, de coração. Muito obrigada por vocês terem assistido esse vídeo até aqui.
Olha, gente, eu tô filmando a bagunça do meu quarto, ó. Olha aqui, ó. A Adriana tá arrumando. Depois ela vai colar, ó. Como que organiza? Olha a cama, olha a situação da cama. Arroupaiada. Tirei tudo do meu guarda-roupa, tudo. Tô limpando tudo, tudo, ó. Nossa, Olha. guarda-roupa inteira. Olha pra vocês ver a gaveta, que bagunça. Mas eu tirei porque eu tô limpando, né? E como ela é craque pra organizar, lá ela ali no cantinho ali, olha, olha. Olha, gente. Olha aqui, ó. Aí, não, tô mostrando agora. Depois eu vou mostrar o quarto todo arrumadinho, né? Porque senão vocês vão falar assim: credo, que casa é essa? Isso não é casa, não. Tá bom? Então tá bom. Finalizamos arrumada. Olha para vocês verem. Olha a cama, olha. Tudo arrumadinho, tudo no lugar. Olha o espaço de pôr minhas bolsas, que eu não abro mão, né? Olha para vocês verem. Agora vamos ver o guarda-roupa, gente. Olha só a arrumação da Adriana, da Drica Souza. Olha que lindo, olha. Tudo certinho. Olha lá em cima, Vestidos. gente. Os vestidos tudo dobradinho, cachecol, blusa de frio, casacos. Olha aqui debaixo, sapatos, que ó, ó, tudo. O quarto tá cheirando. Se vocês pudessem sentir o cheiro, os perfumes tudo arrumadinho. Agora a gente vai ver uma outra parte aqui, ó, do guarda-roupa que ela arrumou também, ó. Olha lá em cima, tá vendo? Mais blusa de frio dobradinha. Isso aqui é as camisetas do meu marido, os pijamas, os shorts dele. Olha aqui, mais sapatos. Tudo, tudo certinho, certinho. Tá tudo lindo, gente. Olha aqui, ó. Camisas, blusas sociais, calça jeans, casaco, tudo certinho, tá? Vocês vão dar um joia pra Drica aqui, porque ficou tudo muito lindo, viu? Olha pra vocês verem, ó. Olha, gente, as gavetas. Essa aqui é de peça íntima. Olha aqui, tudo arrumadinho, tudo nos seus devidos lugares, tudo bem dobradinho. Aí agora eu vou mostrar a gaveta de baixo. A gaveta de baixo é de pijama. Essa é de peça íntima. Essa aqui é dos pijamas, aqui, ó. Tudo certinho. Tá vendo? Aí agora são umas blusas que eu gosto de usar dentro de casa, né? As blusas mais simples, porque as outras estão no cabide. Ó, tudo. E essa gaveta de baixo tem as cintas que quando eu vou pra igreja. Gosta de apertar a barriga, né? Pra ficar bem elegante com os vestidos. Ficou bem bonito, tá vendo? Tudo certinho, tudo organizadinho. Muito bom. Ó, tá bom, gente? Um beijo pra todo mundo. E até a próxima. Olha que cama linda, toda arrumadinha, cheirosa. Foi tudo. Levantou o colchão, tudo limpinho, tudo cheiroso. Tá? A cortina, tudo bonito. Joia? Beleza? Então, gente, até o próximo vídeo e toda sorte de bênção sobre você e sua casa. Beijo da Drica. Tchau.